Cimento é tudo igual? Qual a diferença entre o cimento CP2 e o cimento CP3? Quando você reboca, quando você faz um contrapiso, CP3, CP5. O que isso pode implicar? O que esses cimentos aí podem implicar quando você faz a concretagem de uma laje? Canal Engenharia na Prática. Fala pessoal do canal Engenharia na Prática. Mais uma vez, seja muitíssimo bem-vindo. Eu sou o Engenheiro Civil Elberamo e você está no canal Engenharia na Prática, porque você sabe que aqui você aprende, hein? Ó, deixa aquele like aqui no vídeo, se inscreve se você gostar e também não esqueça de ativar o sininho ali para que você receba as notificações. Me siga lá no Instagram, somos mais de 100 mil seguidores postagens diárias ali nos stories, o dia a dia ali do canal Engenharia na Prática, né? Um canal completo que fala de teoria, que fala de prática. Com certeza você já deve ter escutado, né? Essa expressão, ou mesmo você já falou isso, né? Ah, não, cimento é tudo igual. Ah, não faz diferença qual cimento você utilizar. Então, você compra lá o o cimento no material de construção e você estava comprando o CP2 aí faltou ah eu só tenho o CP3 ah, manda o CP3 ah eu só tenho o CP4 manda o CP4 ou seja você usa qualquer tipo de cimento para qualquer situação na sua obra né reboco rebocos contrapisos concretos enfim só que tem pessoal muita diferença tem muita diferença então é importante você entender um pouquinho que cimento você está utilizando e quais características esse cimento pode oferecer para você fazer um reboco, para você fazer um contrapiso, para você concretar pilares, vigas, para você concretar lajes, pessoal? Faz muita diferença e nós vamos abordar, por exemplo, para você essas diferenças. Por exemplo, vamos falar um pouquinho aqui do cimento CP2, né? Cimento Portland composto, por que composto pessoal? Clinker, gesso e mais aqui um, né, um acréscimo de escória, de pozolona, material carbonático, por isso que nós chamamos composto. Aí 25, 32, 40 é a resistência cárteres do MPA. Geralmente o CP2 mais utilizado aqui é o 32, né? Então, por exemplo, nós temos três tipos de CP2: o E, o F e o Z. O E, pessoal, a escória, tá? De 6 a 34%, baixo calor de hidratação, você vai entender o que é isso aqui daqui a pouco. O F, que é o material carbonático, apenas 10%, né? Aí já tem um alto calor de hidratação. E o Z, que é a pozolona, 6 a 14%, que também tem um alto calor de hidratação, né? Esses são os cimentos, né? Esses é são os tipos de CP2 praticamente acredito que seja o cimento mais vendido em obra, né? Então o pessoal vai lá e compra o CP2 e compra qualquer um aqui destes três. Bom, e aí nós temos o CP3, pessoal. Cimento Portland composto, né, com a escória. Aí a escória, nesse caso aqui, ela tem uma dosagem muito maior, né? De 35 a 70% e o CP3 mais utilizado aqui, pessoal, é o 40 MPa. Eu gosto muito de utilizar o CP340 quando eu realizo concretos, né? Porque eu acabo ganhando 5 MPa ali. Se eu tenho um concreto de 25 final, utilizando o CP3, eu vou para 30. Então é um ótimo cimento. Bom, vamos lá para algumas particularidades. Quando eu falo, pessoal, alto calor de hidratação e baixo calor de hidratação, são reações que liberam calor, reações exotérmicas. Na reação ali, pessoal, com a água, né? Quando você foi um acréscimo da água ali na questão da hidratação, mais rápido, menos rápido, né? Ou mais retardado. Então, por exemplo, pessoal, quando você tem cimento, né? A água e mais o calor, você pode ter um alto calor de hidratação que é característica do CP2. O CP2 ele seca muito mais rápido, tá? Do que o CP3. E o CP3, pessoal, ele tem um baixo calor de hidratação. Ele tem uma pega mais retardada. É um cimento que seca, ele seca, né? Em um menor tempo quando comparado ao CP2 e tem um detalhe pessoal a escória aqui na composição ela ajuda na impermeabilização é um componente importante é um tipo de cimento bom para você trabalhar ali com as fundações ali em contato com água combate os sulfatos que nós temos nos solos né a maioria dos solos você tem contra os sulfatos ele combate os sulfatos além de ser considerado um cimento ecológico tá então o CP2 alto calor de hidratação pega acelerada, seca muito mais rápido. CP3 baixo calor de hidratação pega retardada, demora mais para secar. Vou trazer alguns comparativos para você quando você realiza um reboco. Pessoal, o reboco, dependendo da situação, você precisa que ele reboco seque mais rápido. Poxa, eu estou rebocando uma parede, eu comecei ali no começo do dia, pô, até a tarde esse reboco tem que estar, tá, né, Ele tem que puxar mais. Se você tem o tempo aí, né? Um tempo desfavorável, né? O tempo não está a seu favor. para secar mais rápido, eu vou indicar que você utilize o CP2. Bom, eu tenho tempo aqui, por exemplo, estou rebocando um paredão, né? Muito sol, puta, rebocar a parede no sol seca muito rápido, vai trincar. Eu vou recomendar que você utilize o CP3, porque ele vai retardar a pega. E até uma dica para você, pessoal: se você utilizou no reboco o CP3, no dia seguinte é interessante você jogar água. Tá, ele vai ajudar porque, como ele ele puxa menos, ele hidrata, né? No menor tempo, então é interessante você jogar água ali para você ter um resultado melhor quando você utiliza em reboco, né? Contrapiso, tá? Contrapiso também eu recomendo que você utilize o CP2, porque é alguns profissionais já, né? Constataram que o CP3 ele costuma esfarelar, né, pessoal? Ah, puxa, usei o, C o CP3 ali no, no contrapiso, ele está esfarelando. Tudo bem, pessoal, o esfarelamento aí muitas vezes está ligado ao traço, né? Ah, o reboco está esfarelando, é claro, né? Usou muita areia, né? Usou muita areia, pouco cimento, vai esfarelar. E aí não é culpa do cimento, né? E mesma coisa no contrapiso. Então tem que utilizar traços aí mais condizentes, traços um pouquinho mais elaborados para você utilizar o CP3. E agora em lajes, né? Lajes aí... Imagine você, né, concretar uma laje no sol aí meio-dia de um concreto 35 MPa. Você recorda que nós já trouxemos aqui dois vídeos da concretagem daquela laje lá no Alphaville, daquele concreto de 35 MPa, ali num sol de meio-dia, pessoal, utilizando o CP5. O cimento CP5, ele tem um alto calor de hidratação e seca muito rápido. Então, imagine você no sol ali, com cimento de alta resistência inicial, alto calor de hidratação. Muitas vezes, pessoal, o caminhão até demora para chegar, para complementar. Aquele concreto ali dentro do mangote, ele corre o risco de começar a secar se demorar muito. É um risco muito grande, porque você tem um FCK muito alto. Então, o que eu recomendo para você hoje? Concretagem de lajes. Seja concreto usinado, ou seja, aquele concreto que você faz ali na sua obra, né? Muita gente faz a sua construção de final de semana, CP3, pessoal. Confecciona ali o seu traço estrutural, geralmente de 25 MPa para a sua laje, com o CP3, ele retarda a pega, fissura menos no sol, tá? Fica essa dica para você, na Usina, vai ligar, você é engenheiro, você é construtor, vai ligar na Usina para pedir concreto, pede para dosar ali na carta traço do concreto com o CP3. Não utiliza CP5 em laje, pessoal, que seca muito rápido e fissura muito se esse fck do seu concreto for alto. E aí um comparativo para você assim, importante. Você já sabe CP2, CP3, né? E agora CP3 e CP5. Muitos não sabem, mas a, quando você concreta pilares, quando você concreta vigas, ao final dos 28 dias, o CP3 ele está um pouquinho abaixo ali da resistência do CP5, pessoal. Isso ao é final dos 28 dias. Então ele é um concreto que ele se assemelha no gráfico ali. Eu estou até mostrando para você aí. Ele se assemelha a resistência final aos 28 dias. Então vai concretar pilares, vai concretar vigas, utilize o CP3, é aquilo que eu falei para você. Você ganha pelo menos 5 MPa aí nos concretos, nos traços estruturais, quando você utiliza o CP340, tá? Então é importante entender, né? CP2, CP3 e CP3 e CP5. Poxa, eu uso o CP4. O CP4 muito utilizado, é um cimento que eu gosto bastante. É um cimento que tem um teor né, de pozol, pozolona aí bem concentrado, claro, maior, maior que esse daqui, né? E ajuda também na impermeabilização. Cimento bacana aí para você utilizar aí na, nos, nas concretagens, rebocos de reservatórios, certo? Onde contato ali, fundações também, contato em baldrames ali. Então é um ótimo cimento também para ajudar na questão da impermeabilização. Cimento não é tudo igual. Tá bom pessoal, canal Engenharia na Prática. Hein? Você sabe que aqui você aprende e não esquece de acessar o site lá do canal Engenharia na Prática. Elberamo.com.br